Fala galera do YouTube, beleza? Pedrinho trazendo mais um vídeo de Minecraft. E bom galera, esse vídeo vocês já viram, pelo esse negócio aí embaixo, como fazer uma lareira no Minecraft. E também eu disse que os vídeos iam ser na terça e na quinta, mas voltaram o meu treino, voltaram os meus treinos, e agora treino de futebol. Aí agora eu só vou ter tempo na segunda, que eu tô fazendo agora, na terça. Não, na terça não, na sexta e na quarta. E no sábado, no sábado não, no sábado não. No sábado nem domingo, por causa que eu tenho que ter uma folga também. Então, galera, vamos para o vídeo. Bom, galera, voltamos. E nós vamos precisar de tijolos, penedeira, ou como vocês conhecem como isqueiro, netherrack, sei lá o nome, e painel de vidro. A gente vai fazer assim. Eita, desculpa, gente. A gente vai pegar o tijolo, vai colocar bem aqui. 1, 2, 3. Aí aqui no lado é a mesma coisa. Eu vou fazer para esse lado, por causa que eu me confundo. Aqui. Tem que ser 2 blocos de afastamento. Não, aqui eu fiz 3, tem que ser daqui. 1, 2, 3. Aí você sobe 3 blocos. 1, 2. Mais 3 blocos não. Contando com o de baixo. Contando com o de baixo. 2. Aí eu só subi 2 blocos só. Que já forma 3 já. Aí a gente vem aqui atrás. Quem tá aqui no meu lado, galera, é o meu primo Igor. Dá oi, Igor. Oi, gente. O telefone dele quebrou, porque senão eu baixava Minecraft pra ele também. Aí vai ficar assim, ó. A gente vai fechar assim só. Ah, e se inscreve no canal do meu idiota do meu primo Kaique. Aí a gente só subir mais blocos aqui, ó. Vou subir uns 5. Contando com o de baixo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E nos cantos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. É você botar na sua casa, galera. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. Eita, passa de 4. Aí, galera, vocês vêm aqui embaixo. Quebram. E agora a gente vai precisar de Hat Black, sei lá o nome disso. É porque às vezes me confundo. Então, galera, a gente pega o painel de vidro. A gente não vou botar fogo agora, galera. A gente coloca assim, só para dar uma enfeitadinha mesmo. Se vocês quiserem, vocês podem deixar assim. Ou vocês podem quebrar assim, ó. Vocês podem deixar assim também, ó. Quebrar não. Vocês podem deixar assim. Mas eu prefiro de um jeito assim. Vamos ver. Vamos ver como fica. Eu vou preferir de dentro mesmo, de dentro. Mas também pode ser da sua preferência. Ou do jeito que você quer colocar. Só preciso de paciência para colocar aqui. Ai, caraca. Coloquei. Eu já achei que eu ia demorar 2 horas para fazer. Aí só você entrar aqui dentro. Pegar o isqueiro. Botar fogo aqui no lado. Mas como eu tô no criativo, vou fingir que eu tô no sobrevivência. Voar. Isso aí. Pronto. Agora sua chaminé estará pronta. Ou lareira, como você quiser. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos. E fui!